Pessoal, o Matheus já tá chegando aqui, mas antes de começar, deixa eu apresentar pra vocês a Rubik Trade. Você sabia que você poderia estar lucrando nesse exato momento? Simples e objetiva, ela é uma das plataformas de negociação online mais fáceis do mundo, com a confiança de mais de 2 milhões de usuários em todo o planeta. Aliás, você não precisa sair investindo seu dinheiro real. Isso, pois você receberá uma conta demonstração gratuita com 10 mil reais. Assim, quando você se sentir preparado, pode partir para sua conta real com depósitos a partir de 30 reais. Existem diversos ativos para negociar, de moedas a criptomoedas, ações a commodities. São mais de 100 ativos que estão esperando por você para escolher, e a porcentagem à direita mostra o lucro potencial que você tem. Nós vamos mostrar um exemplo com a repórter Jennifer Angelina. É com você, Jennifer. Opa, Daniel, o Matheus ainda não tá aí, né? Mas ó, vamos continuar aqui. Eu estou aqui no aplicativo da Rubik Trade e já coloquei a moeda aqui, GBP, JPY, e estou investindo 100 reais aqui, como vocês podem ver. E agora eu vou... Como o gráfico tá muito baixo, eu acho que vai subir. O gráfico vai subir. Confirme. Vamos ver o que vai acontecer. Normalmente, a gente tem que esperar em torno de um minuto, por aí, pra receber o resultado. E, basicamente, você só tem que prever se o gráfico vai subir ou descer. Se você acertar, prontinho, você lucrou o seu dinheirinho. Vamos ver aqui. Por enquanto, ixi, começou a subir, aí desceu. Tá subindo. Eu acho que vai dar certo. Vamos ver. Sobe, por favor. Tá subindo. Bastante, tô prevendo certo. Eu consegui. Então, eu lucrei 70 reais. Fechou? Além disso, deposite e retire usando métodos de pagamento como o Pix, PicPay e Mercado Pago, sem contar no suporte totalmente dedicado, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Para finalizar, eles ainda contam com diversos tutoriais educacionais que deixarão vocês prontos para investir o seu dinheiro real. Se você quer uma plataforma confiável para investir o seu dinheiro, junte-se à Rubik Trade agora mesmo. Link na descrição. Aô! Opa! Não, demorou, né? Fica à vontade. A Bíblia até encolheu, pô. Opa, gente! Daniel Versosa. Opa, gente! Matheus Versosa. Nós estamos ao vivo, diretamente do New York Treta, com nova notícia no ar. É dos estúdios Nietzsche, né? Mas enfim, no último dia 10 de agosto, a MC Bragança usou suas redes sociais, onde conta com mais de 1.4 milhão de seguidores, para denunciar agressões que vem sofrendo do seu ex-companheiro. Segundo a cantora, ela vem sendo agredida desde 2019. Além disso, ela aproveitou para compartilhar imagens de alguns de seus ferimentos. Vamos ver os stories da garota, roda aí. Além dessas imagens, a MC também compartilhou um vídeo onde ela aparece na frente, vamos dizer assim, do espelho, toda machucada, coitada. Vamos ver isso, roda aí. Mas isso não, pelo amor de Deus, isso não é coisa de relacionamento nenhum, não. No Twitter, muitas pessoas comentaram o assunto, obviamente, defendendo a MC, como esses usuários que disseram o seguinte: coitada dessa MC Bragança, que tristeza ver uma mulher vítima de violência, que esse agressor seja preso imediatamente. Gente, pra quem não está sabendo, a MC Bragança, cantora e amiga da MC Mirella, vem apanhando e sofrendo com uma relação abusiva. Não, que trouxa. Desde 2019. Nenhuma mulher merece passar por isso, gente. Eu vim pedir uma ajuda pra vocês, pra pedir justiça pra ela. Então usem a tag Justiça por Bragança. Vale destacar que não é Bragança Paulista, e sim a cantora. Perfeita colocação, a repórter Matheus Versosa. Matheus Versosa, seu apresentador. É? Tá rindo a produção, ó. A produção tá rindo com um assunto sério desse. Pra você ver.
No último dia 9 de agosto, nós do New York Treta fomos convidados para participar do Do Nada Podcast, projeto criado pelo youtuber Neco Neri, né? Durante o papo, nós falamos sobre tudo, inclusive, em um certo momento, o Neco, juvenil do jeito que é, menino decidiu novo. Me chamar, me desafiar para uma luta de boxe. Coitado. Não tem medo do perigo mesmo, né, Matheus? Não tem medo do perigo e não tem medo e eu, da morte. E obviamente, eu não arreguei e ele vai tomar um pau. Mas, né, o cara pesa 109 quilos, tivemos que colocar alguns obstáculos pra ele, né, Matheus? Alguns obstáculos não, né? Uma meta, até porque não tem sentido um cara de 80 lutar com um cara de, vamos dizer, 30 quilos. Nos grandes tempos áureos, tinha, né? Que lembra que o Vitor meu fó. Nos grandes tempos áureos... O Vitor Belfort lutou contra um pá. Grandão. Um Minotauro também. É, mas só que agora é luta de boxe, então tem que estar ali no mesmo peso, vamos dizer assim. Vamos ver aqui o que aconteceu, o que eu respondi, com o que desenrolou esse papo. Roda aí. Não, e ano que vem, ó. Ano que vem. Polêmica. Eu acho que... Não, não é nem polêmica. É previsão. Eu acho que o ano que vem, quando acabar a pandemia, esse negócio, o negócio de boxe aqui no Brasil vai estourar. Também acho. Vocês vão ver. Vamos se desafiar, velho? Tu tem quase o mesmo peso sai que da eu. Sai da eu. Sai da eu. Não, mas, ó, é assim, a amizade vai continuar, é 5 minutinhos de porrada sem perder a amizade. Mas quanto que você pesa? Tu quer que tu pesa quanto? Eu vou chegar no teu peso. Eu vou chegar no teu peso, trouxa. Vai, aí vai estar o Neco. 4 horas da manhã, igual o Rockman. 80 quilos. Eu chego, já cheguei 85, chego 80 mole. Ô, desafio, amor. 89? Você tá gordinho, você... né? Tô gordinho, mas vamos pra cima. Mas vamos. Então. Se você topar aqui ao vivo, apertar minha mão falando que quando eu chegar a 80, 85. Você dá um pau nele. 80. 80. Se eu chegar a 80, a gente vai pro mano a mano. A gente luta. Mas... Pega na mão, pega na mão. Não, você regra. Isso tem regra, ou psicopata? Até a morte. Até a morte. Quem morrer perde. Então tá acordado? Tá acordado. Ô, até eu tenho que ser até janeiro. Até janeiro? É, já passou por fechou. A maioria da segunda dose fechou, e tal. Fechou. Ixi, mano. Família, vai começar uma série? Vai começar a série meu. Mas é boxe. Não, boxe. É. Eu não sei se é boxe, mas vou aprender. Ué, boxe é soco, só soco, entendeu? Soco, você pode acertar. Você não sabe dar soco? Soco vira vira. Vai então, soco vira. Tá acordado aqui, Neco e o... Eu confundo. Ah lá, Daniel. Treta News, conhecido. Treta News. Vamos desafiar. Se eu chegar a 80 quilos, a gente vai cair na porrada. Em janeiro. Até janeiro. Não, mas... Não, a até luta... janeiro você tem pra emagrecer. E se em janeiro você emagrecer, aí marca a luta. Aí a gente marca a data. É, fechou. Aí você tá lascado, hein, pai. E o Marcos dos Anjos, eu vou te pegar, hein. Manda um recado pro Marcos dos Anjos. Ô, Marcos dos Anjos, vamos cair nessa daí? Nesse eventinho? Bunda mole. Vamos. Empolga, é por isso. Quando era moleque, ele tá porta de balada pra cair na porta com os outros. Sério? Sério. Agora, aí valia tudo. Quando valia ele era moleque, então, pai. É, tinha na praia. Pode ficar tranquilo. Pelo menos 17 anos atrás. Há muito tempo, você já esqueceu. É. Já é verdade. O difícil não vai ser ganhar, vai ser chegar nos 80 quilos. É isso que eu tô falando. Logo que eu me meti. Papo vai e papo vem, até que chegou um grande momento, tão esperado pelo público, não só pelo Brasil, mas também pelo mundo, onde eu fui convidado a dar um selinho no Neco, e no ato, né, de empolgação, vamos dizer assim, eu acabei aceitando. Duro, como minha palavra também não tem curva, eu tive que cumprir o desafio, porque minha palavra é a minha palavra. Vamos ver isso aí. Vale destacar, se minha mãe estiver assistindo, ela fecha o vídeo agora. Roda. Ô, Neco, mas é só um estralinho, né? Claro. É só... Molequinho. 3 segundos. Você se empolga. Que 3 segundos? Não, é tipo... Não, vai lá. Bota a mão, Elisa. Passa. Como é? Aumentar o volume aqui que ela respondeu, ó. Pode sim, fica tranquilo. Tu tá indo, tá indo? Obrigado. Nossa vida vai mudar. Sim, fica tranquilo. Pode sim, fica tranquilo. Sem problema algum. Sem problema algum. Gostei dela. É agora. Gostei vai dela. Ter câmera agora? Vai ter câmera pra esse momento especial? Meu, eu vou filmar aqui. O que acontece, primeiramente? Oh. Tem que ter o suficiente pra pegar uma thumbnail. É, pelo amor de Deus. Vou ficar de pé. É um selinho
Um selinho, coisa rápida, tá, né? Só aqui, ó. Não, coisa não, rápida. Não, coisa dois, rápida, 3 segundos. Ó, deixa eu ver. Ó, nós tínhamos combinado o selinho, tá, viu? Ele quer que nós fica... 3 segundos. Ó, mostra a situação. Não, mas nós vai, não vou fazer assim. Não vai ter um frame bom. Aqui, ó. Tem um frame bom. Bota a câmera solta aqui, cara. Vai, é, tem que ser um frame bom. O Neck é gay, mano. Tem que ser aqui, ó. Não, tem que ser com o cara. E o que é que tem, né? Calma aí, calma aí. Meu nome não é possível. É bom. Tira essa daqui que não anda aqui, não. Tá nervoso. Ele dá outra empresa dessa. Gostoso. Você que vai pegar no meu pescoço? Por favor. Um momento muito bem, parece o primeiro mesmo. Deixa eu ver aqui o negócio. Deixa eu ver aqui. Ah. Não, mas é a pose, porra. Romulo! Vamos, time! Vamos! Ah, quando você quiser, eu tô pronto. Ai, nossa! Deixa eu ver se tá vermelho, é porque eu tenho vergonha. Ô, Neco, mas cuidado pra não colocar a mão na frente. É, não, não, deixa essa só aqui, ó. Tá, fechou. Não, olha, tá tampando com nada. Tá. Para que vai ver, pior! Vai deixar o beijo todo molhado. Meu Deus, ele tá nervoso, seu senhor. Ele tá nervoso. Levo, tô vermelho. É a primeira vez que você faz isso? Não, eu já beijei o Lucas. Vai, Neco, tô nervoso. Ah, o que é que ele é? Rápido, né? 3 segundinhos, 3 segundinhos. 3, 2, 1 e foi! Não pegou, gente? Ela trocou a câmera, ela pegou outra. Mas esse aqui? Não, ela tava outra. Que outra? Não pegou, não pegou. Não pegou. Mas é porque ele tá na frente. Matheus, é porque do frame, eu te falei, tem que ficar assim, ó. É? Ó, você nem gostou do negócio? É. Bota até dois. Vai, tem que ver, Matheus, assim, ó. Entendeu? Assim. Vai. Não é, é coisa de amigo. Agora tá. Só parceiro de verdade tem coragem de fazer. Eu sou homem. Não, parceiro meu. É nóis. Vai. Bom, pessoal, por enquanto é isso. E olha, você viu, né? Fomos no podcast do Neco, rolou ali essa promessa de selinho e tal, rolou o selinho. A próxima é a Tigresa Vive, Matheus? Não. Já deixa aqui o gatilho. Não. Se a sua namorada deixar... Não, o que mal tem, não, né, Matheus? Não. Então, já deixa aí o like, já aqui tô embaixo, falando não também. Que a próxima vai ser não a Tigresa vai ser, não. Vive, né, Matheus? Não. Não. Eu vou te quebrar. Por enquanto é isso. Clique em gostei aqui se você quer ver o Matheus dando na Tigresa VIP. E se inscreva no canal. Com certeza. A edição do New York Treta vai chegando ao fim. Ficamos por aqui. Falou.